desde 1994 com vocês. Nós que somos da cidade e nós que somos da cidade vizinha de Viradouro, temos o maior prazer e o maior carinho de estarmos aqui nessa noite. São Pedro já deu uma força, a chuva parou, a galera toda desceu com a avenida. Então vamos combinar o seguinte: a banda Pedro vai detonar por aí do balão até o final da madrugada, ok? Só que nós é o seguinte: a gente quer ver bebedor inteiro dançando, pulando e soltando todas as suas energias positivas. Vou fazer um aquecimento com essa galera aí. Eu quero ver todo mundo com as mãos pra cima, batendo palma.
Oh,
Eu quero me beber.